100 anos de perdão, da Clarice Lispector. Ah, ótimo. Quem nunca roubou não vai me entender. E quem nunca roubou rosas, então jamais poderá me entender. Eu, em pequena, roubava rosas. Havia no Recife inúmeras ruas, as ruas dos ricos, ladeadas por palacetes que ficavam no centro das grandes jardins. Eu e uma amiguinha brincávamos muito de decidir a quem pertenciam os palacetes. Aquele branco é meu. Não, eu já disse que os brancos são meus. Parávamos, às vezes, longo tempo, a cara imprensada nas grades, olhando. Começou assim. Numa dessas brincadeiras de essa casa é minha, paramos diante de uma que parecia um pequeno castelo. No fundo, via-se um imenso pomar. E na frente, em canteiros bem ajardinados, estavam plantadas as flores. Bem mais isolada no seu canteiro, estava uma rosa apenas entreaberta, de cor de rosa viva. Eu fiquei feito bobo, olhando com admiração para aquela rosa altaneira, que nem mulher feita ainda não é. Então aconteceu. Do fundo do meu coração, eu queria aquela rosa para mim. Eu queria, como eu queria. E não havia jeito de obtê-la. Se o jardineiro estivesse por ali, eu pediria a rosa, mesmo sabendo que ele nos expulsaria como se expulsam moleques. Não havia jardineiro à vista. Ninguém. E as janelas, por causa do sol, estavam com as persianas fechadas. Era uma rua onde não passavam pontes, e raro era o carro que aparecia. No meio do meu silêncio, e do silêncio da rosa, havia o meu desejo de possuí-la como coisa só minha. Eu queria poder pegar nela. Eu queria cheirá-la até sentir a vista escura de tanta tonteira de perfume. Então eu não pude mais. O plano se formou em mim instantaneamente, cheio de paixão. Mas como boa realizadora que eu era, raciocinei friamente com a minha amiguinha, explicando-lhe qual seria o seu papel: vigiar as janelas da casa, ou a aproximação ainda que possível do jardineiro, vigiar os transeuntes raros na rua. Enquanto isso, entreabri lentamente o portão de grades um pouco enferrujado, contando já com um leve rangido. Entreabri somente o bastante para que meu esguio corpo de criança pudesse passar. E pé ante pé, mas veloz, andava pelos pedregulhos que rodeavam os canteiros. Até chegar à rosa foi um século de coração batendo. Mas eis-me, afinal, diante dela. Eu paro um instante perigosamente, porque de perto ela ainda é mais linda. Finalmente eu começo a lhe quebrar o talo, arranhando-me com os espinhos e chupando o sangue dos dedos. E de repente, ela toda em minha mão. A corrida de volta ao portão também tinha que ser sem barulho. Pelo portão que deixara entreaberto, eu passei segurando a rosa. Então nós duas, pálidas, eu e a rosa, corremos literalmente para longe da casa. O que fazia eu com a rosa? Mas fazia isso, ela era minha. Levei-a para casa, coloquei-a num copo d'água onde ficou soberana, de pétalas grossas e aveludadas, com vários entretons de rosa chá. No centro dela, a cor se concentrava mais e seu coração era quase parecia vermelho. Foi tão bom que simplesmente passei a roubar rosas. O processo era sempre o mesmo. A menina vigiando, eu entrando, eu quebrando o talo e fugindo com a rosa na mão. Sempre com o coração batendo e sempre com aquela glória que ninguém me tirava. Eu também roubava pitangas. Havia uma igreja presbiteriana perto de casa, rodeada de uma sebe verde, alta e tão densa, que impossibilitava a visão da igreja. Eu nunca cheguei a vê-la, além de uma ponta do telhado. A sebe era de pitangueira. Mas pitangas são frutas que se escondem. Eu não via nenhuma. Então, olhando antes para os lados, para ver se ninguém vinha, eu metia a mão por entre as grades, mergulhava dentro da sebe e começava a palpar até os meus dedos sentirem o úmido da frutinha. Muitas vezes, na minha pressa, eu esmagava uma pitanga madura demais com os dedos que ficavam um pouco ensanguentados. Eu colhia várias que eu ia comendo ali mesmo, umas verdes demais que eu até jogava fora. Ninguém nunca soube. Mas não me arrependo, não. Ladrão de rosas e de pitangas tem 100 anos de perdão. As pitangas, por exemplo, são elas mesmas que pedem para serem colhidas, em vez de amadurecer e morrer no galho.
virgens.